Muito bom dia, senhoras e senhores deputados. Tenho o prazer de dar as boas-vindas a esta delegação do Parlamento Federal Alemão, concretamente a Comissão dos Assuntos Digitais, e também à senhora embaixadora, querida amiga. Esta delegação é presidida pela senhora deputada Tabea Rovner, que portanto, é chefe da delegação e que é do grupo dos Verdes. E depois temos representantes dos outros, como é do conhecimento das senhoras e senhores deputados, de outros grupos parlamentares. É um enorme prazer recebê-los na Assembleia da República para trocarmos impressões sobre um tema tão importante e de tanta atualidade. Guten Tag, sehr geehrte Damen und Herren Abgeordneten. Es ist mir eine große Freude, diese Delegation des Deutschen Bundestages heute hier zu begrüßen, ganz besonders den Ausschuss für Digitales und natürlich Frau Botschafterin, meine Freundin. Ich möchte auch ganz besonders die Delegationsleiterin und Ausschussvorsitzende, Frau Tabea Rössner von der Fraktion Die Grünen, begrüßen. Und natürlich sind hier auch Abgeordnete im Ausschuss von den anderen jeweils im Bundestag vertretenen Fraktionen. Es ist mir eine sehr große Freude und Ehre, Sie hier heute im portugiesischen Parlament empfangen zu dürfen und mit Ihnen ein bisschen in einen Ideentausch zu gehen über ein so aktuelles Thema wie dieses. Quero informar que, neste momento, temos apenas representados os 3 maiores partidos do Parlamento português, porque estão a decorrer em simultâneo várias comissões e, portanto, os pequenos partidos têm de se dividir e não têm membros suficientes para participarem em todas as comissões. Portanto, uma menor representação não significa menos interesse, mas sim indisponibilidade dos pequenos partidos se fazerem representar. Ich möchte nur noch eine Information hinzufügen. Es sind hier nur die drei größten Parteien des portugiesischen Parlaments heute vertreten, weil mehrere Ausschüsse gleichzeitig tagen und die kleineren Parteien nicht über genug Personal verfügen, die müssen sich dann aufteilen und das bedeutet, die geringere Anwesenheit hier heute hat nichts mit mangelndem Interesse zu tun, sondern schlicht und einfach eine Frage des verfügbaren Personals der Abgeordneten. Em relação ao assunto, só umas breves palavras para dizer que todos nós estamos preocupados e empenhados na transição digital. É um desafio, é uma preocupação, porque a sociedade digital abre imensas oportunidades, mas também comporta muitos riscos. Nós sabemos, a história diz-nos que nem todas as tecnologias são boas e que há tecnologias que podem destruir o próprio mundo, a própria sociedade. Também, hoje em dia, é inevitável falarmos da inteligência artificial, é uma realidade, no que diz respeito à digitalização da economia e a expansão do trabalho nas plataformas digitais, também levantam desafios muito complexos do ponto de vista, inclusivamente, da regulação das relações laborais. E, portanto, também eu própria gostaria de deixar 3 ou 4 dúvidas. Ja, wir alle beschäftigen uns ja
mit den digitalen Angelegenheiten, und der digitale Wandel ist zum einen Anlass zu großer Sorge, aber auch natürlich eine große Herausforderung, denn er bietet sowohl Chancen als auch birgt er Risiken. Nicht alle Technologien sind gut. Es gibt Technologien, die die Welt und die Gesellschaft zerstören könnten. Und hinzu kommt noch, dass künstliche Intelligenz natürlich heutzutage schon zu einer Wirklichkeit geworden ist. Die Digitalisierung der Wirtschaft ist eine komplexe Herausforderung, und bei dieser Herausforderung spreche ich vor allen Dingen von der Regulierung und von der Regulierung für die Arbeitswelt. E, muito rapidamente, as minhas dúvidas, para começar, são estas. Do vosso ponto de vista, haverá mais ou menos direitos, mais ou menos segurança, mais ou menos proteção social com a transição digital, com este novo mundo que se abre no presente e que se vai aprofundar no futuro? E a outra é que consequências no setor do trabalho? O desemprego vai aumentar muito ou pouco? Porque os estudos há estudos contraditórios. Há os que acham que vai aumentar o emprego, há outros que, pelo contrário, acham que vai aumentar o desemprego. Und abschließend möchte ich noch einige Zweifel zu diesem Thema mit in die Runde bringen und wüsste gerne, wie Ihre Meinung dazu aussieht. Ihrer Meinung nach wird es in einer digitalisierten Welt mehr oder weniger Rechte für die Bürgerinnen und Bürger geben? Wird es mehr oder weniger Sicherheit geben, mehr oder weniger sozialen Schutz in einer Welt, in der der digitale Wandel passiert, in einer neuen Welt in der Zukunft, die aber jetzt natürlich schon begonnen hat? Und die zweite Frage ist, welche Konsequenzen hat das für die Arbeitswelt? Wird es Ihrer Meinung nach mehr oder weniger Arbeitslosigkeit geben? Da gibt es ja widersprüchliche Studien und Meinungen dazu. E agora então convido a Senhora Presidente da Delegação a usar da palavra. De floor is yours. Ja, sehr geehrte Frau Präsidentin, liebe Damen und Herren Abgeordnete, ganz herzlichen Dank für diesen sehr schönen Empfang in diesem wunderschönen Raum. Ich glaube, das ist der beeindruckendste Raum, den ich in einem Ausschuss jemals gesehen habe. Es ist wirklich ganz bezaubernd, hier zu sein. Vielen Dank dafür. Excelentíssima Senhora Presidente, excelentíssimas senhoras e senhores deputados, muito obrigado pelas boas-vindas aqui nesta sala maravilhosamente bonita. Penso nunca ter estado numa sala tão bonita na minha vida, e é com grande agradecimento que estamos hoje aqui. Wir sind als Delegation hier, aber haben auch nicht alle Vertreterinnen und Vertreter aller Fraktionen des Bundestages dabei. Ich möchte Sie kurz vorstellen. Neben der Botschafterin sitzt Katharina dos Santos Vins. Sie ist Mitglied der CDU-Fraktion. Neben ihr sitzt Maximilian Funke-Kaiser. Er ist Mitglied der FDP. Daneben Jan Metzler, auch von der CDU. Neben der Dolmetscherin ist Anke Domscheit-Berg für die Linke und daneben Sabine Grützmacher, auch Mitglied der Grünen-Fraktion. Und ganz am Ende sitzt noch unsere Stütze im Ausschuss, nämlich Herr Hötte, der unsere Reise und unsere Arbeit insgesamt auch organisiert. Gostaria de apresentar brevemente a nossa delegação. Nós também não estamos completos, nem trouxemos todos os membros, nem de todos os grupos parlamentares do Bundestag, do Parlamento Alemão. Ao lado da senhora embaixadora está a senhora Katharina dos Santos Vins, do partido CDU. Ao lado, Max Funke-Kaiser, do partido FDP, os liberais. Jan Metzler, da CDU também, na ponta,
E a seguir à intérprete está a senhora Anke Domscheit-Berg, do partido Die Linke, à esquerda. Ao lado a senhora Sabine Grützmacher, do partido Os Verdes, e na ponta está o nosso grande pilar que nos apoia e organiza esta viagem, o senhor Stefan Hötte. Ja, und Frau Präsidentin, Sie haben natürlich die großen Fragen der Digitalisierung angesprochen, mit denen wir uns auch beschäftigen. Es wird immer die Frage gestellt, gibt es mehr Chancen oder gibt es mehr Risiken? Die Digitalisierung ist da, die Entwicklungen sind da und wir werden sie ganz sicher nicht zurückdrehen. Und wichtig ist es, Digitalisierung so zu gestalten, dass sie ein nützliches Instrument für unsere Gesellschaft ist. A senhora Presidente já mencionou, de facto, as grandes perguntas e dúvidas que traz a digitalização. Será que teremos mais oportunidades ou será que os riscos pesam mais? Facto é que a digitalização já aqui está, já faz parte do nosso mundo, este desenvolvimento já foi feito, foi iniciado e nós não vamos voltar para trás. Agora temos é que nos assegurar de que seja um instrumento útil para as nossas sociedades. Die Digitalisierung muss auf den Grundwerten unserer europäischen Gemeinschaft auch gestaltet werden. Darüber diskutieren wir ja auch im Europaparlament auf EU-Ebene und in der Umsetzung dann auch der nationalen Gesetzgeber. Insofern haben wir da auch viele Anknüpfungspunkte. Und wichtig ist, die Teilhabe zu ermöglichen. Das heißt, jeder muss Zugang haben, um die digitalisierten Dienstleistungen auch nutzen zu können. Die Verwaltung kann viel einfacher gestaltet werden durch digitalisierte Prozesse. Wir können also viel nutzen, auch für die Wirtschaft, für die Bildung natürlich. Hier ist ja auch Kultur in diesem Ausschuss angesiedelt, für viele Bereiche unseres gesellschaftlichen Lebens ermöglichen und Effizienzgewinne ermöglichen. Und dabei dürfen wir eben die Risiken nicht außer Acht lassen. Und deshalb ist es wichtig, diese Prozesse alle gut zu gestalten. A digitalização tem que ter como base os nossos valores principais e é essa a razão pela qual trabalhamos em conjunto com o Parlamento Europeu, em conjunto com a União Europeia, a nível da União Europeia e, claro, em conjunto com os legisladores nacionais para que todos na nossa sociedade possam participar e possam usufruir do mundo mais digital e que ninguém fique de fora. Que todos possam utilizar os serviços digitais, que a administração possa tornar-se mais simples e, se a digitalização for bem feita, vai ser uma mais-valia para o nosso futuro em todas as áreas. Esta comissão também é a comissão da cultura, também na área da cultura, na área da educação. Nós temos é que fazer com que seja um ganho de eficiência. E, obviamente, teremos que avaliar os riscos e fazer com que o processo seja gerido de forma segura. Und Sie haben natürlich künstliche Intelligenz angesprochen, die nochmal eine Weiterentwicklung dieser Technologien, der digitalen Technologien bedeutet. Und natürlich sehen wir auch dort viele Potenziale für die Entwicklung unserer Gesellschaft, aber natürlich auch die Herausforderungen, wenn mit
Deepfakes beispielsweise, der Meinungsbildungsprozess beeinflusst wird oder auch die Energieressourcen extrem gefordert sind durch die Anwendung von künstlicher Intelligenz. Also die Nachhaltigkeitsaspekte sind sehr wichtig. Und nur um kurz auf Ihre zweite Frage einzugehen, die Digitalisierung gestaltet unser Arbeitsleben neu. Und wir können viele Prozesse, viele Tätigkeiten durch Digitalisierung ersetzen und damit Potenzial entwickeln für andere Arbeitsmöglichkeiten. Wir haben in Deutschland einen großen Fachkräftemangel, Arbeitskräftemangel und Tätigkeiten, die man leicht automatisieren kann natürlich dann den Rücken frei halten für die anderen Tätigkeiten, die gemacht werden müssen und wo das Menschliche eben auch wichtig ist. E também mencionou a inteligência artificial. Essa é desenvolvimento mais além da tecnologia atual e claro que vemos os potenciais dessa inteligência artificial, mas também vemos os potenciais perigos quando, por exemplo, através de deepfakes, a opinião pública está a ser influenciada. Temos que utilizar também na área da eficiência energética e na área da sustentabilidade. E a digitalização, e isso foi mais uma das suas dúvidas que colocou, de facto vai fazer com que o mundo do trabalho se reorganize. E nós temos alguns trabalhos que podem ser automatizados, algumas ocupações que vão poder ser substituídas por soluções digitais e que, com isso, libertam potencial para outras áreas. Nós, na Alemanha, temos uma falta de mão de obra especializada e quando certas ocupações podem ser realizadas de forma automatizada, isso liberta mão de obra para outras áreas onde o humano é essencial. Vielleicht zum Abschluss noch zu kommen, wir sind als Ausschuss ein Ausschuss, der den Querschnitt der Bereiche, die die Digitalisierung betrifft, behandeln. Natürlich ist deshalb auch zum Beispiel die innere Sicherheit, die Sicherheit nach außen, Souveränität, gerade in Zeiten von Krisen und Kriegen besonders wichtig. Der private Schutz, der Persönlichkeitsschutz, Datenschutz ist etwas, was wir ja auf europäischer Ebene auch vorgegeben haben und beachten. Wir wollen, dass die Menschen selbstbestimmt mit dem Digitalen, im Digitalen umgehen können, dass eben auch Verbraucherinnen und Verbraucher geschützt werden und dass die Monopolisierung von großen Unternehmen nicht gut sind für die Entwicklung innerhalb des Netzes. Und da sind wir ja auf europäischer Ebene sehr eng im Austausch. Aber ich bin davon überzeugt, dass es noch viele weitere Themen und Fragen gibt. Und ich würde dann auch gerne das Feld aufmachen für Fragen und Anregungen, Kommentare. E por concluir, nós como Comissão Parlamentar trabalhamos com todas as áreas da digitalização e obviamente que a digitalização diz respeito a áreas como a segurança interna, a segurança externa, a soberanidade dos Estados, sobretudo nos tempos de crise e de guerras, diz respeito à proteção da esfera privada, à proteção das pessoas, à proteção dos dados, eis assuntos que tratamos a nível da União Europeia e claro que queremos que as cidadãs e os cidadãos possam, de forma autónoma e responsável, serem eles a dizer quanta digitalização
querem e como a querem utilizar. E nós não queremos a monopolização da parte de grandes empresas, vemos isso como algo não positivo e sobre isso também estamos em intercâmbio de ideias muito estreito a nível europeu. E com isso gostaria também de abrir e dar a palavra, de certeza que haverá ainda outras dúvidas e comentários da parte dos outros membros da Comissão. Muito obrigada, cara colega, senhora deputada, por esta troca de impressões tão interessante. Sim, estava também previsto que haja agora a participação dos representantes dos grupos parlamentares e eu dava já a palavra à senhora deputada Eva Brás Pinto, do grupo parlamentar do grupo parlamentar do PSD, que é o partido do governo atualmente. Ja, sehr geehrte, geschätzte Frau Kollegin und Abgeordnete, genau das wollen wir natürlich, einen Austausch und das Wort auch weiterreichen an andere Fraktionen. Und damit möchte ich Eva Brás Pinto von der Partei PSD, der Regierungspartei, der aktuellen Regierungspartei, das Wort überreichen. Muito obrigada, Sra. Presidente. Bom dia. Começar por cumprimentar a Sra. Embaixadora, os nossos colegas que vêm do Parlamento Federal Alemão. É com uma grande satisfação que vos recebemos hoje. Em nome do Grupo Parlamentar do PSD, desejar-vos as boas-vindas, dizer-vos que espero que já tenham tido a oportunidade de aproveitar o nosso bom sol, a nossa boa gastronomia, que estejam a gostar de cá estar. Se calhar faço só aqui a questão à Sra. Intérprete. Prefere que por parágrafos? Sim? Mas pode... Posso continuar? Mais. Ok, pronto. Só para ter noção de quanto é que é melhor fazer de dimensão. Pronto. Este tipo de iniciativas de partilha, de diálogo e de cooperação entre Estados, para nós é de uma enorme pertinência neste mundo global em que temos vários problemas que só em conjunto é que são de solução eficaz, porque sozinhos, de facto, não há possibilidade. As questões que se prendem com a inteligência artificial e com a digitalização são um deles. Sehr geehrte Frau Delegationsleiterin und Vorsitzende, sehr geehrte Frau Botschafterin, liebe Kolleginnen und Kollegen des Deutschen Bundestages, im Namen der PSD möchte ich Sie ganz herzlich willkommen heißen in Portugal und hier bei uns im Parlament. Ich hoffe, Sie hatten schon die Gelegenheit, die Sonne und das gute Essen in unserem Lande zu erfahren. Solche Momente wie diese des Informationsaustausches und des Dialoges sind in unserer heutigen globalen Welt besonders wichtig, denn es gibt viele Probleme der künstlichen Intelligenz und der Digitalisierung, die wir nur oder am besten gemeinsam lösen können. Passando ao tema concreto que estamos a discutir hoje, queria dar-vos uma nota. Em 2020, o governo português lançou o Plano de Ação para a Transição Digital, com 3 pilares: a capacitação e inclusão digital das pessoas, a transformação digital do tecido empresarial e a digitalização do Estado. Estes têm sido os 3 principais pilares de trabalho nestas áreas. Aqui, em primeiro lugar, a promoção da educação e de formação para a digitalização das pessoas. Por outro lado, um programa que visa modernizar a indústria, em particular as pequenas e médias empresas, para que sejam mais competitivas. E, por fim, a digitalização do Estado, com programas como o Simplex, que procuram simplificar e modernizar a administração pública. Im Jahr 2020 hat die Regierung einen Aktionsplan für Digitales vorgestellt. Da ging es um 3 Pfeiler, die Bildung der Bürgerinnen und Bürger, damit sie digital kompetent werden, der digitale Wandel in der Industrie und in den Unternehmen und die Digitalisierung des Staates,
damit auch dort der digitale Wandel Einzug hält, zum Beispiel mit Programmen wie das sogenannte Simplex zur Vereinfachung und Digitalisierung der Verwaltung. Por outro lado, dar-vos mais uma nota e concluir com duas perguntas que vos deixo. Por um lado, dizer que o Next Generation EU tem-nos dado a possibilidade de fazer algumas reformas que estão pensadas com investimentos significativos nesta área da digitalização, nomeadamente na procura de desenvolvimento da rede 5G, que sabemos a Alemanha tem estado na linha da frente nesse desenvolvimento, e queria lançar-vos duas questões. Por um lado, que se podiam partilhar connosco de que forma é que a Alemanha tem procurado incentivar a digitalização no setor empresarial, se conseguem destacar uma ou duas ferramentas orientadas para as pequenas e médias empresas, por exemplo, que nos possam deixar como sugestão para pensarmos. E uma segunda pergunta, que sabemos que vocês têm a Digital Strategy 2025, com o objetivo de estabelecer as vossas bases de digitalização, e pergunto-vos se nos podem partilhar duas, três principais medidas que sintam que tiveram mais impacto nestas áreas e que tenham soluções particularmente eficazes que possam partilhar connosco. Außerdem hat es Reformen und Investitionen im Bereich Digital gegeben, vor allen Dingen der Ausbau der 5G-Netze, ein ganz wichtiger Faktor. Und abschließend möchte ich gerne zwei Fragen stellen, wie Deutschland einen Anreiz schafft für die Digitalisierung der Industrie und der Wirtschaft. Vielleicht gibt es da ein paar Werkzeuge, die Sie uns vorstellen können, von denen Sie uns erzählen können. Das eine und das andere, die digitale Strategie Deutschlands. Was sind da Maßnahmen, von denen Sie vielleicht erzählen können, die ein Erfolgsversprechen haben oder die schon zu Erfolgen geführt haben? Sr. Presidente, queria só fazer remate final rápido. Resta-me só agradecer a amabilidade de estarem connosco e partilharem connosco as vossas experiências, e ficamos também deste lado à disposição para aquilo que quiserem da nossa parte. Obrigada, Sr. Presidente. Muito obrigada, Sra. Deputada. Eu iria ouvir agora, dar a palavra também aos representantes dos outros dois grupos parlamentares e depois então responderiam deste lado. Vielen herzlichen Dank, Frau Abgeordnete. Ich würde jetzt den beiden anderen Fraktionen noch das Wort erteilen und danach die Gelegenheit geben, von deutscher Seite darauf zu antworten. Muito obrigada. Tem agora então a palavra o Sr. Deputado Miguel Matos, do Grupo Parlamentar do PS, que é o maior grupo parlamentar na Assembleia da República da oposição. Faça favor. Muito obrigado, Sra. Presidente da Comissão. Muito obrigado também à delegação do Parlamento Federal Alemão que nos visita. É um gosto recebermos cá uma Comissão de Assuntos Digitais e uma pena para o nosso país que não tenhamos, como Vossas Excelências têm, uma Comissão de Assuntos Digitais. Queria também, nesta fase inicial, além de cumprimentar as senhoras e os senhores deputados, cumprimentar a senhora Embaixadora da República Federal da Alemanha. É um gosto contar consigo aqui. Abschließend noch seitens der Abgeordneten der PSD ein ganz herzliches Dankeschön, dass Sie alle heute hier sind und dass wir in diesen Erfahrungstausch treten können. Damit hat das Wort Miguel Matos von der PS, der größten Oppositionsfraktion. Ja, herzlichen Dank, Frau Präsidentin, herzlichen Dank, Frau Delegationsleiterin. Ich bin sehr erfreut, dass eine Delegation des Bundestages heute hier bei uns ist und vor allen Dingen des Ausschusses für Digitales. Leider haben wir in Portugal einen solchen Ausschuss ganz spezifisch nur für Digitales nicht. Ich möchte auch Sie, Frau Botschafterin, ganz herzlich willkommen heißen und begrüßen. Este é assunto sobre o qual tenho tido muito gosto em trabalhar, desde logo quando co-coordenei a Estratégia Nacional Indústria 4.0, que se inspirou fortemente na estratégia alemã Industrie 4.0, e também, posteriormente, como adjunto económico do nosso anterior Primeiro-Ministro em matéria
económica, mas também em matéria de inovação e startups. E recentemente fui eleito para o Conselho Superior de Segurança do Ciberespaço e, portanto, temos todo o gosto em também trabalhar convosco nesta área. Das ist ein Thema, zu dem ich sehr erfreut mit Ihnen, an dem ich sehr erfreut mit Ihnen zusammenarbeite. Es ist ein Thema, an dessen Arbeit mir sehr viel Spaß macht. Ich habe auch mitgearbeitet an der Strategie Industrie 4.0 hier in Portugal, die wir entwickelt haben, unter anderem in Anlehnung an das deutsche Vorbild Industrie 4.0, ist auch an Strategien für die Wirtschaft allgemein und für Startups. Und ich bin kürzlich in den Höheren Rat für Cyberspace gewählt worden. Das heißt, ich stehe Ihnen sehr gerne für einen Austausch zu diesen Themen zur Verfügung. A senhora chefe de delegação, a senhora deputada Tabea Rossner, disse que nós devemos ter uma digitalização que tem por base os nossos valores e referiu como valor cimeiro da digitalização a eficiência. Parece-nos que, regra geral, a digitalização tem sempre como objetivo e instrumento o reforço da eficiência. E por isso vinha desafiá-la a pensarmos a digitalização tendo por base um outro valor, o valor da inclusão. E nesse sentido vinha repartir a minha intervenção por 4 dimensões da inclusão que me parecem essenciais para a digitalização. Desde logo naquela que é a esfera pública democrática, em segundo lugar na criação de conteúdos criativos, em terceiro lugar naquele que são os serviços públicos e em quarto lugar no acesso à digitalização por parte de cidadãos e empresas. Sehr geehrte Frau Delegationsleiterin Tabea Rössner, Sie haben ja ganz richtig gesagt, dass die Digitalisierung sich auf unsere Grundwerte stützen muss und dass einer der Vorteile der Digitalisierung Effizienz sein muss. Und das ist natürlich auch eines der Hauptziele, die Effizienz zu fördern. Aber es gibt natürlich noch andere Werte, die mit berücksichtigt werden, wie zum Beispiel der Wert der Inklusion. Es muss eine Inklusion bedeuten auf öffentlich-demokratischer Ebene, eine Inklusion bezüglich kreativer Inhalte, eine Inklusion bezüglich der öffentlichen Verwaltung und bezüglich, das ist der 4. Punkt, bezüglich der Unternehmen und der Bürgerinnen und Bürger. Estes primeiros 2 pilares têm muito a ver com o trabalho que nós fazemos aqui nesta comissão, que é a Comissão de Cultura, Comunicação, Juventude e Desporto. Em primeiro lugar, a esfera pública democrática, como nos diz o sociólogo alemão Jürgen Habermas, poderá ser fragmentada pela criação de câmaras de eco ou de filter bubbles que fazem com que nós conversemos apenas com aqueles com quem nós concordamos. Ao mesmo tempo, nós vemos que os tradicionais órgãos de comunicação social são fragilizados pelo surgimento de um ecossistema noticioso com base nas redes sociais, onde é muito mais fácil proliferar a desinformação e as fake news. Este é algo que nós temos que, é um problema com o qual nós temos que nos debruçar muito urgentemente. Diese erste und zweite der genannten Säulen, das sind die Säulen, mit denen wir uns hier in unserem Ausschuss, dem Ausschuss für Kultur, Kommunikation, Jugend und Sport beschäftigen. Und wie Habermas sagte, geht es um eine Fragmentierung und das ist etwas, was wir verhindern müssen, unter anderem durch Filterblasen, dass also man nur noch das gezeigt bekommt in den sozialen Medien zum Beispiel, was einem gefällt und nicht mehr mit dem sich auseinandersetzen muss, mit dem man nicht einverstanden ist. Die traditionellen Medien haben heutzutage einen schweren Stand und werden zum großen Teil schon ersetzt durch die Social Media. Und gerade dort passiert diese Fragmentierung, die unter anderem eine Gefährdung durch Fake News. Und das ist ein Thema, mit dem wir uns ganz dringend beschäftigen müssen.
O segundo pilar tem a ver com a matéria de criação e os direitos de autor. Sabemos que há uma diretiva recente que protege os direitos de autor. Há grandes dificuldades em podermos pagar, enfim, podemos proteger os mais pequenos criadores deste tipo de conteúdos. É uma grande preocupação nossa. É preciso termos a noção que se o cibercrime fosse uma economia mundial, seria a terceira maior economia mundial, maior que a economia do Japão. O terceiro pilar são os serviços públicos. E dar aqui duas notas em relação ao nosso país, em matéria de automaticidade e proatividade. Nós conseguimos tornar vários apoios sociais automáticos. Isso permitiu multiplicar por 7 o número de famílias a beneficiar, por exemplo, da tarifa social de eletricidade, ou aumentar em 100 mil o número de famílias que recebem abono de família. Por outro lado, proatividade. Hoje em dia o Estado envia uma mensagem a todos os cidadãos quando o seu cartão de cidadão tem que ser renovado. Ou seja, o Estado hoje tem uma relação mais amigável com o cidadão graças ao digital. É um papel muito importante de digitalização inclusiva. Terminava com a questão do acesso por parte das famílias e das empresas. Em Portugal temos a internet mais cara da Europa e temos idosos com muito baixo nível de qualificações. Como é que na Alemanha estão a abordar o problema da inclusão das pessoas no acesso à internet? E as empresas? Temos uma grande dificuldade com as PMEs poderem se digitalizar. Como é que a Alemanha está a fazer com que não só as grandes indústrias, não só as startups, mas também as pequenas e médias empresas se possam digitalizar? Nestes 4 eixos são os vértices através do qual o PS entende que é possível ter uma digitalização inclusiva e, assim como disse a senhora chefe de delegação, assente em valores. Muito obrigado mais uma vez. Die zweite Säule, die kreativen Inhalte, da geht es um Urheberrechte, da geht es um die Frage, wie kann man eine gerechte Bezahlung finden für Künstler, besonders für kleinere Künstler, wie können wir kleinere Künstler schützen, das ist etwas, mit dem wir uns in unserem Ausschuss auseinandersetzen. Die Kultur, wenn sie für sich genommen wäre, wäre die drittgrößte Wirtschaftsmacht der Welt. Damit müssen wir uns auseinandersetzen. Dann die nächste Säule, da geht es um Automatisierung und um Proaktivität. Automatisierung bedeutet, dass zum Beispiel in Portugal 7-mal mehr Familien den Sozialtarif für Strom erhalten haben als in der Vergangenheit oder dass sehr viel mehr Familien das Familiengeld erhalten haben. Und Proaktivität bedeutet, dass zum Beispiel den Bürgerinnen und Bürgern eine Information gesendet wird, wenn die Erneuerung ihres Personalausweises ansteht. Das heißt, der Staat hat einen sehr viel nutzerfreundlicheren Umgang mit den Bürgerinnen und Bürgern gefunden. Dann die Familien und die Unternehmen. Dazu muss man sagen, Portugal hat das teuerste Internet in ganz Europa. Da würden wir gerne wissen, wie macht Deutschland das mit dem Internet für die Familien und die Unternehmen und natürlich besonders für die kleinen und mittleren Unternehmen, die Digitalisierung dieser, wie geschieht das in Deutschland? Es geht ja nicht nur darum, die großen Industrien und die großen Unternehmen zu digitalisieren, sondern auch die KMUs. Entschuldigung. Und natürlich abschließend ist es richtig und wichtig, dass die Digitalisierung inklusiv sein muss und sich auf unsere Werte stützen muss. Ganz herzlichen Dank. Por último, temos o grupo parlamentar do Chega e, em nome desse grupo parlamentar, vai usar a palavra a senhora deputada Madalena Cordeiro. Faça favor. Muito obrigada, senhora Presidente. Senhores deputados, começava por agradecer a presença da Comissão de Assuntos Digitais do Parlamento Federal Alemão e também a presença da senhora Embaixadora e dizer que, de facto, é essencial discutirmos um tema tão importante na medida da sua pertinência, da sua atualidade e, naturalmente, por ser o caminho que todos vamos percorrer. Madalena Cordeiro. Jetzt hat Madalena Cordeiro von der Fraktion Chega das Wort. Ja, herzlichen Dank für Ihre Anwesenheit als Ausschuss für Digitales. Herzlichen Dank auch für Ihre Anwesenheit, Frau Botschafterin. Das ist in der Tat ein wichtiges Thema, mit dem wir uns intensiv beschäftigen müssen.
A velocidade espantosa com que o mundo tem vindo a mudar acarreta perigos, mas também oportunidades únicas que devemos, obviamente, saber aproveitar. E o Partido Chega acredita que Portugal deveria apoiar fortemente a procura de conhecimento e inovação naqueles que são os pilares do novo mundo digital. Também gostava de partilhar que de todos estes setores da nova economia digital, dizer que há um em que Portugal já é um dos líderes mundiais, que é na tecnologia blockchain. Que é? Desculpa. Na tecnologia blockchain. Blockchain? Ja, wir leben in einer veränderten Welt, in dieser digitalisierten Welt, die Risiken, aber eben auch Chancen mit sich bringt. Und wir, die Fraktion des Chega, sind in Portugal dafür, das Wissen zu vertiefen, die Innovation zu stärken, um in dieser neuen digitalisierten Welt Nutzen zu ziehen können daraus. Und dafür müssen wir auch neue Sektoren angehen und auch neue Technologien, wie zum Beispiel Blockchain. Confesso que gostava de poder aprofundar aquela que eu acho que será, partilhar que acho que esta transição digital será essencial para reduzir drasticamente a burocracia, a complexidade administrativa, assegurar uma maior transparência, um maior combate à corrupção, mas hoje vou então cingir-me e falar apenas daquela que é a nossa maior preocupação, que é a identidade digital. Que é? Oi? A identidade digital. Ich würde gerne viele Themen mit Ihnen besprechen, die mit dem digitalen Wandel zusammenhängen, wie zum Beispiel die Verringerung der Bürokratie, die dadurch erreicht werden kann, die Verschlankung oder Vereinfachung der Verwaltung, die Verbesserung der Transparenz, die Bekämpfung von Korruption. Aber heute möchte ich mich auf ein anderes Thema stützen, nämlich auf die digitale Identität. Esta é uma preocupação nossa, mas que devemos ser partilhada por muitos outros. Há um receio transversal relativamente ao regulamento de identificação eletrónica, autenticação e serviços de confiança, para a possibilidade de não proteger adequadamente a segurança e privacidade dos cidadãos. Em questão está, sobretudo, a expansão radical da capacidade dos governos de vigiarem tanto os seus cidadãos como pessoas que residem na União Europeia, dando-lhes os meios técnicos para interceptarem tráfego web, assim como para enfraquecerem os atuais mecanismos de supervisão em que os cidadãos europeus confiam. Und das ist ein Thema, das uns Sorge bereitet. Es geht dabei natürlich um das Vertrauen der Bürgerinnen und Bürger. Es geht darum, um die Sicherheit der Bürgerinnen und Bürger, um deren Privatsphäre zu einer Zeit, wo die Regierung mehr und mehr Überwachung, wo es durch die Regierung mehr und mehr Überwachung gibt, mehr und mehr Web-Traffic, mehr und mehr Überwachung nicht nur der portugiesischen, sondern auch der EU-Bürgerinnen und Bürger. Portanto, estamos então perante um risco, por um lado, de perda de privacidade e, por outro lado, de excesso de controlo supraestatal. Assim, o que nos parece fundamental é investir-se em tecnologia e segurança cibernética para garantir a proteção eficaz dos dados pessoais e sensíveis dos cidadãos, assim mantendo a confiança dos cidadãos na administração pública e assegurando a integridade dos sistemas digitais. Acreditamos que digitalização, sim, mas acautelando sempre a privacidade dos dados e portanto, diria até uma digitalização sustentável e não apressada. Neste sentido, gostava de saber qual será a opinião, medidas que gostariam de partilhar, experiência já no seu país. E por outro lado, gostava de deixar uma segunda pergunta também relativamente à coesão digital, mas que faço a seguir. Portanto, relativamente à coesão digital, preocupa o Partido Chega a questão de, em Portugal, por exemplo, não termos sequer termos, aliás, zonas e muitas zonas sem rede. E, portanto,
acredito que não seja uma realidade apenas de Portugal, mas também de outros países, e portanto como seria possível e como é que será possível combater esta diferença tão grande entre as várias zonas do país e também relativamente à idade, porque de facto as pessoas idosas terão sempre mais dificuldade em aceder e em aderir a esta transição digital. Muito obrigada. Zum einen also das höhere Risiko des Verlusts der Privatsphäre und ein zu viel an staatlicher Kontrolle. Das Ganze ist natürlich im Thema Cybersicherheit mit abgedeckt. Es geht um Vertrauen in die Verwaltung, Vertrauen in den Staat. Also unsere Position ist Digitalisierung ja, aber mit Vorsicht. Digitalisierung sollte nachhaltig sein und nicht eilig. Welche Erfahrungen haben Sie in Ihrem Land damit, ist meine eine Frage. Außerdem das Thema der digitalen Kohäsion. Wir haben Sorge, weil wir in Portugal sehen, dass es immer noch Regionen oder Gebiete gibt, in denen kein gutes Netz gibt, keine gute Internetanbindung. Wie kann man das beheben, also diese regionalen Ungleichheiten aus Ihrer Sicht, aus deutscher Sicht, und natürlich auch die Frage der Schwierigkeiten bei der Digitalisierung Schritt zu halten für ältere Menschen. Auch da die Frage, was kann man da tun? Ja, ganz herzlichen Dank für die vielen Fragen und die Themen, die Sie angesprochen haben. Das sind in der Tat alles wichtige Themen, mit denen wir uns auch beschäftigen. Und weil wir nicht mehr so viel Zeit haben, übergebe ich jetzt auch gleich an meine Kolleginnen und Kollegen und hoffe, dass wir innerhalb kurzer Zeit auch eine Beantwortung möglich machen können. Muito obrigado por tantas perguntas e tantos assuntos aqui levantados, como de facto são todos assuntos com os quais nós lidamos na nossa comissão parlamentar, e uma vez que não temos muito tempo, vou já passar a palavra aos meus colegas na esperança de poderem abordar o máximo de temas possíveis. Daher übergebe ich das Wort an Maximilian Funke-Kaiser für die Liberalen. Ja, ganz herzlichen Dank auch von mir für die Einladung, für den Empfang. Zunächst freut es mich, als Teil der jüngeren Abgeordneten im Deutschen Bundestag zu sehen, dass es auch so viele junge Abgeordnete im portugiesischen Parlament gibt. O Sr. Maximiliano Funke-Kaiser, dos Liberais, tem a palavra. Sim, muito obrigado por esta recepção. Em primeiro lugar, fico feliz por, uma vez que sou entre os deputados mais novo, fico muito feliz por ver que aqui também há muitos deputados mais novos. Es wurde die Frage gestellt, wie wir unsere Wirtschaft digitalisieren wollen. Ein wichtiger Punkt, eine wichtige Herausforderung in Deutschland ist Entbürokratisierung. Zum einen, damit Unternehmen die Zeit und das Geld haben, um in Digitalisierung zu investieren. Und das Zweite ist, dass wir die Investitionslandschaft verbessern wollen, dass privates Kapital investiert werden kann in die Unternehmen, um beispielsweise künstliche Intelligenz in die breite Fläche zu bekommen. Uma das perguntas é como conseguimos digitalizar a nossa economia. Dos elementos é a desburocratização para a seguir as empresas terem mais dinheiro disponível para investirem na digitalização. Outro aspecto é melhorar o ambiente para investimentos para que possamos ter avanços, entre outros, na área da inteligência artificial. Dann wurde die Frage zur Digitalstrategie gestellt, die ich sehr gerne beantworte, weil ich Teil der Partei bin, die den Digitalminister stellt und ich auch mitgearbeitet habe bei dieser Digitalstrategie. Deutschland hat viel aufzuholen in der Digitalisierung, deswegen mussten wir im Grunde von Null anfangen und haben deswegen insbesondere 3 Projekte herausgearbeitet, die wir angehen müssen. Das ist zum einen schnelles Internet, das ist die Grundlage von allem. Deswegen haben wir auch eine Gigabit-Strategie, Glasfaser in jedes Haus zu legen und auch die 5G-Abdeckung zu verbessern. Dann der Bereich digitale Identitäten, das wurde von Ihnen auch angesprochen. Ohne das Tor in die digitale Welt für jeden Einzelnen funktioniert Digitalisierung nicht. Und deswegen ist ein klares
ein klarer Fokus der Bundesregierung, dass wir digitale Identitäten jedem einzelnen Menschen in Deutschland zur Verfügung stellen. Wir haben hierfür die EID im Personalausweis und die möchten wir nutzerfreundlich so gestalten, dass sie auch genutzt werden will. Und das dritte Hebeprojekt sind einheitliche Datenstandards, weil das ein ganz großes Problem in Deutschland ist. Wir sind ein föderales Land und aufgrund dieser föderalen Struktur haben wir viele Einzelsysteme. Und durch eine klare Vorgabe auf Bundesebene möchten wir erreichen, dass diese Systeme interoperabel sind und wir somit Deutschland auch vernünftig digitalisiert bekommen. Fico contente por poder também responder à pergunta da estratégia digital, uma vez que fui dos que trabalhou nessa estratégia. A Alemanha, nesse ponto, tem muito por recuperar, uma vez que nós começamos no zero. E temos 2 projetos que gostaria de mencionar. Um é a internet rápida para todos e para isso temos a estratégia Gigabit. Queremos que todas as casas tenhamos internet rápida e que haja uma cobertura de 5G por toda a Alemanha. Outro projeto é a identidade digital, pois sem essa identidade digital não haverá uma participação da parte de todos os cidadãos na digitalização. Essa identidade digital é, digamos, a porta de entrada para a digitalização para todos. E para isso temos, por exemplo, a opção de ter uma identidade digital incorporada no cartão de cidadão. E há um terceiro projeto, que é o projeto da estandarização dos dados. Nós, na Alemanha, somos um Estado federado que faz com que haja muitos sistemas diferentes nos diferentes Estados federados e nós temos que trabalhar a nível nacional numa interoperabilidade desses sistemas para que haja uma eficácia a nível nacional. Als nächstes hat das Wort Katharina dos Santos Vince, Mitglied der CDU und damit der größten Oppositionspartei. Muito bom dia também da minha parte. É sempre uma alegria voltar para Lisboa, mas vou mudar para alemão, assim, para a minha delegação também perceber o que eu estou a dizer. Portanto, guten Morgen auch nochmal von meiner Seite. Ich würde natürlich die Gelegenheit nutzen, da ich der Oppositionsfraktion angehöre, weniger auf die Maßnahmen, die die Bundesregierung umsetzt, mich zu fokussieren, sondern auf ein Thema einzugehen, was auch schon angesprochen wurde, nämlich dass wesentliche digitale Punkte vor allem im europäischen Kontext auch gelöst werden und gelöst werden müssen. Ja, das Thema Desinformation ist angesprochen worden. Gerade im Kontext von Wahlen ist das auch etwas, was uns sehr besorgt, wo ja gerade auf europäischer Ebene, wenn wir auch über das Thema strafbare Inhalte sprechen, mit dem DSA, also dem Digital Services Act, angefasst wurde. Mich würde natürlich da sehr interessieren, auch wenn ich bezweifle, dass wir die Zeit noch dazu haben, wie gerade die Umsetzung in Portugal funktioniert. Gerade weil ich auch denke, dass Portugal ein Land ist, von dem auch Deutschland noch viel lernen kann, wenn es zum Beispiel um Verwaltungsdigitalisierung geht. Deswegen, um mich kurz zu halten, nochmal der herzliche Dank für den herzlichen Empfang und mit der Hoffnung, dass wir in weiteren Austausch gehen können. Danke. Tem palavra Catarina dos Santos Vince, da CDU, que é o grupo parlamentar maior da oposição. Sim, uma vez que faço parte da oposição, não vou falar sobre medidas do Governo, mas sim sobre algumas dúvidas e alguns assuntos por resolver. Nós trabalhamos em conjunto na digitalização a nível da União Europeia. É necessário haver reformas, é necessário haver uma implementação do DSA. Gostaria de saber como é que está a ser feito em Portugal e acredito que nós na Alemanha poderemos aprender com Portugal sobre tudo o que diz respeito à digitalização na administração, em que Portugal pode servir de exemplo. E mais uma vez, muito obrigada pela recepção e espero que possamos continuar o nosso intercâmbio. Als nächstes hat Sabine Gutzmacher von Bündnis 90 Die Grünen das Wort.
Ja, vielen herzlichen Dank. Ich freue mich sehr, dass Habermas angesprochen wurde, weil ich komme aus Gummersbach, dort ist er aufgewachsen, also das hat mich gerade sehr gefreut. Die Wirtschaft wurde angesprochen, vor allem die kleinen und mittelständischen Unternehmen. Ich glaube, was da ganz, ganz wichtig ist, wir sprechen sehr viel über KI und über die neuen, ja vielleicht auch manchmal gehypten Technologien. Ich bin in meiner Fraktion für Open Source zuständig und ich glaube, es ist sehr, sehr wichtig, auch da zu schauen, weil 90% bei uns in Deutschland der kleinen und mittelständischen Unternehmen nutzen Open Source und ich glaube auch die Förderung da ist zum einen Wirtschaftsförderung, zum anderen aber auch wichtig für die Demokratie, denn ich hatte gesehen, dass Sie dieses schöne Gesetz Nr. 36/2011 haben zur Verwendung offener Standards für Informationen im digitalen Format und auch eine Initiative freier Software im Parlament und Sie hatten die soziale Inklusion angesprochen. Ich glaube, es ist sehr, sehr wichtig, dass auch die Parlamente offene Daten nutzen, transparent sind, Schnittstellen haben, damit Zivilgesellschaft auch die Möglichkeit hat, diese Transparenz zu nutzen. Und ich glaube, das ist auch gelebte digitale Demokratieförderung. Und wir haben in Deutschland Förderprogramme Go Digital, Digital Jetzt, da können wir bestimmt uns gerne auch noch zu austauschen, die speziell für kleine und mittelständische Unternehmen zur Verfügung stehen, um zu digitalisierten Geschäftsprozessen zu beraten, die aber auch teilweise speziell das Handwerk adressieren, also gar nicht immer die ganz großen Firmen. Ich glaube, das ist sehr, sehr wichtig, auch den Mittelstand mit in den Blick zu nehmen. Mit Anblick auf die Zeit würde ich es dabei belassen. Die Dolmetscherin kommt nicht mit. Überhaupt gar nicht, es tut mir furchtbar leid. Die Akustik ist ganz schrecklich schlecht und ich kann sie nicht hören. Ja. Ich war viel zu schnell. Ich versuche es mal ganz kurz. Die Kurzfassung, wir brauchen Open Source als Demokratieförderung und zur Förderung für KMU, weil die nutzen bei uns Open Source sehr stark. Ich würde gerne die Förderprogramme nachreichen bei Interesse und würde es da erstmal bei belassen. Entschuldigung. Ich hatte meine ganzen Stichpunkte. Genau. Tem a palavra Sabine Grützmacher, do Grupo Parlamentar Os Verdes, die Grünen. Eu sou de Gummersbach, certo? Onde cresceu Habermas e por isso fiquei muito contente de ouvir o seu nome. De facto, a digitalização na economia, a inteligência artificial e as novas tecnologias são um assunto que é muito importante e que é sobretudo importante para as pequenas e médias empresas e é importante também a fomentação de utilização da open source. Isso é importante para a democracia em geral. Em 2011 houve um standard adaptado para a administração, para haver uma software livre nos parlamentos e isso é muito importante para a sociedade civil, para a digitalização da sociedade civil, porque promove a democracia. Na Alemanha nós temos redes digitais e a digitalização e a questão da open source para a promoção da democracia é um assunto muito importante. Als nächstes hat Anke Domscheit-Berg für die Linke noch das Wort abschließend. Tem a palavra Anke Domscheit-Berg para o Grupo Parlamentar Die Linke. Izquierda. Vielen Dank und ich freue mich auch sehr, dass wir hier sind. Ich möchte auf die Fragen der verehrten Vorsitzenden antworten. Einmal hat sie gefragt, wird es mehr oder weniger geben von den Rechten für die Bürger, für die Sicherheit, auch für den sozialen Schutz? Und ich würde ergänzen, für die Umwelt und das Klima. Ich glaube, diese Frage kann man nicht mit Ja oder Nein beantworten, weil sie von uns abhängt. Sie hängt ausschließlich davon ab, wie gut oder schlecht wir die Digitalisierung regulieren. Es kann sowohl das eine als auch das andere passieren. Es kann besser oder schlechter werden. Wenn wir nicht regulieren, wird es auf jeden Fall schlechter. Dann bekommen wir einen Überwachungsstaat. Dann machen wir mit Digitalisierung das Klima kaputt. Dann wird es weniger Sicherheit geben. Aber es muss nicht so sein. Wir können viele Probleme mit Digitalisierung lösen, wenn wir das gut machen.
Wir müssen aber aufpassen, dass wir nicht zu einer Art Technologie-Solutionismus kommen und dass wir zum Beispiel glauben, dass künstliche Intelligenz jedes Problem löst. Ein aktuelles Thema ist, wir nennen das Chatkontrolle in der Europäischen Union, eine geplante Richtlinie, die Kinder, sexualisierte Gewalt an Kindern im Internet bekämpfen soll. CSAM wird das Englisch genannt. Wir glauben, dass eine solche massive Überwachung aller Kommunikation im Internet zu diesem Ziel gar nichts beiträgt, dass sie aber massiv die Rechte von BürgerInnen verletzt. Zur zweiten Frage, werden es mehr oder weniger Jobs? Das ist nicht die entscheidende Frage, glaube ich. Niemand weiß es so genau. Wir wissen aber jetzt, dass sich viele Jobs extrem verändern werden. Manche Jobs werden aussterben, komplett andere Jobs werden neu entstehen. Das heißt, die Arbeitsmärkte verändern sich extrem und darauf muss man politisch reagieren. Deswegen glaube ich, dass wir die digitale Revolution mit einer sozialen Revolution begleiten müssen. Mit offenen Bildungssystemen, mit einer Art mindestens temporärem Grundeinkommen, ja, aber auch mit Formen der Umverteilung, weil immer weniger Wertschöpfung über Löhne an Menschen verteilt wird. Es muss also anders verteilt werden und weil wir nicht mehr Zeit haben, mache ich an der Stelle Schluss. Vielen Dank. Heißt das Chat Control SESAM? CSAM. CSAM. Danke. Auch ich möchte mich ganz herzlich bedanken für den... Também eu gostaria de agradecer pela calorosa recepção aqui e de nós podermos estar aqui hoje. Gostaria de responder a algumas das perguntas que a senhora Presidente formulou. Perguntou se teríamos mais ou menos direitos com a digitalização, se teríamos mais ou menos segurança, mais ou menos proteção social dos cidadãos. Eu gostaria de acrescentar mais uma pergunta. Teremos um melhor ambiente ou um pior ambiente? Teremos um melhor ou um pior clima? Ora, a resposta é depende de todos nós, depende de quão bem ou quão mal nós conseguimos fazer uma regulação da digitalização. Se não regularmos, teremos um Estado que controla todos, teremos um pior clima e temos pouca segurança. Se a nossa regulação for bem sucedida, teremos várias soluções para vários problemas. No entanto, a digitalização não pode ser a solução para tudo. A inteligência artificial é vista muitas vezes como uma solução para todos os problemas. Ora, isso não pode ser assim. Por exemplo, o Chat Control CSAM, que serve para prevenir violência sexual contra menores, é um sistema de controlo, mas isso faz com que, na nossa opinião, possa haver um controlo a mais, porque têm que ser controlados todas as atividades de todas as pessoas na internet, e a pergunta é quais são as vantagens e quais são os riscos aqui envolvidos. A segunda pergunta é: haverá mais ou menos emprego? E isso também é algo que não se pode responder assim linearmente. Na nossa opinião, haverá algumas profissões e algumas atividades profissionais que deixarão de existir e outras que serão criadas e começarão a existir. Ou seja, estamos perante uma alteração do mercado laboral no seu todo. Nós temos que encontrar uma boa regulação, porque só assim conseguimos
que a revolução digital seja, ao mesmo tempo, uma revolução social. Para isso, precisamos medidas como, por exemplo, um apoio financeiro, nem que seja temporário, e uma melhor redistribuição da riqueza, porque essa já não vai ser possível unicamente através dos salários. Sie sehen also, die Themen befassen uns auch, die Sie genannt haben, und darüber hinaus. Es ist leider die Zeit schon wieder abgelaufen, die wir hier haben, um uns weiter auszutauschen. Aber vielleicht können wir das ja im Nachgang auf der einen oder anderen Weise machen. Vielleicht kommen Sie ja mit dem Ausschuss auch mal nach Deutschland. Infelizmente o nosso tempo acabou, mas deu para ver que os vossos assuntos também são os nossos assuntos. Muito obrigada por esta troca de ideias. Talvez possamos continuar essa troca de ideias no futuro, talvez até na Alemanha, se com a sua comissão parlamentar vierem visitar-nos na Alemanha. Muito obrigada, Senhora Presidente. De facto, o tempo é pouco para um tema tão vasto e o interesse que foi revelado por parte dos deputados portugueses e dos deputados e deputadas da Alemanha é revelador, de facto, de que este tema é um assunto para continuarmos a aprofundar, porque vai fazer parte do nosso futuro, já faz parte do nosso presente e vai fazer parte do nosso futuro. Teremos todo o gosto em continuar este diálogo, seja em Portugal, seja na Alemanha. Agradecemos o convite e desejamos uma boa estadia no nosso país e as maiores felicidades também para o vosso trabalho. Tenho aqui uma pequena lembrança, uma recordação da vossa visita ao Parlamento português. Sehr herzlichen Dank, Frau Delegationsleiterin und Ausschussvorsitzende. Die Zeit ist in der Tat kurz für ein so weites Feld und für das große Interesse seitens der deutschen und der portugiesischen Abgeordneten. Dieses Interesse zeigt, dass wir dieses Gespräch tatsächlich vertiefen sollten in der Zukunft. Die Digitalisierung ist Teil der Gegenwart und wird es Teil der Zukunft bleiben. Und daher ist unser Austausch auch in der Zukunft wichtig. Den setzen wir gerne fort, sei es in Portugal, sei es in Deutschland. Danke für die Einladung an dieser Stelle. Ich möchte Ihnen noch weiterhin einen schönen Aufenthalt in Portugal wünschen und hier ein kleines Andenken an Ihren Besuch bei uns. Vielen herzlichen Dank. Und auch ich möchte ein kleines Geschenk ganz analog in diesem Falle übergeben, und zwar eine Medaille mit dem Reichstagsgebäude, wo unser Bundestag drin ist. Thank you very much. Muito obrigado. Também eu gostaria de dar uma pequena lembrança. Desta vez é uma lembrança não digital, mas sim análoga, com uma medalha com o nosso bitte? Bundestag. Sim, o nosso Parlamento, o Bundestag. A nossa também não é, a recordação também não é digital, é também analógica, é também material e, portanto, mas é uma recordação de visita ao Parlamento Português que nos honrou muito e de que gostamos muito desta troca de impressões. Auch unseres ist ein analoges, kein digitales Andenken, aber ein Andenken an Ihren Besuch hier bei uns im portugiesischen Parlament, den wir sehr zu schätzen wissen. Wow. Wow. That's nice. Thank you very much. Thank you. Yes, it is. We have only an hour. Yes.
Das ist Ihr Stift oder war das meiner? Das ist meiner, ja. Ich habe genau den gleichen. Ich habe, glaube ich, auch noch einen hier, ja. Ich habe auch die Farben.